Olá, bom dia. Começamos agora mais uma teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Eu sou Adriana Takassi. Hoje, nós vamos falar sobre o Sistema de Informação da Rede Suas, em destaque para o Sistema de Cadastro Cade Suas e o Sistema de Autentificação e Autorização. E é claro que você que nos acompanha já conhece o nosso trabalho e já sabe que pode ligar 0-Operadora 61 3799 5863 ou 3799 5867. Ou então, pelo nosso e-mail tele@mds .gov.br e ainda pelo Twitter, arroba mds, comunicação, sem tio e sem cedilha. E para a gente entender um pouquinho os sistemas de informação da rede Suas, eles usam o dado de cadastro nacional do Suas, que é o CAD Suas. Por esse motivo, os gestores das secretarias e dos conselhos de assistência precisam estar com seus dados atualizados no Cade Suas. O acesso para esse sistema é feito pelo Sistema de Autentificação e Autorização, o SAA. Hoje vamos esclarecer as principais dúvidas relativas ao processo de atualização do Cade Suas e do SAA. Estão conosco Frederico, Frederico Palma, Coordenador-Geral do Rede Suas e Camila Sato coordenadora da Rede Suas. Bom dia a vocês, obrigado por bom terem dia. vindo. Foi um prazer, é um prazer recebê-los. Obrigada. É super importante esse problema do cadastro, né? Porque se o cadastro não estiver correto, você não consegue fazer essa interlocução. Você não consegue com que os dados nem saiam de lá e nem cheguem aqui. Frederico, como é que funciona? O que é a Rede Suas? Inicialmente, bom dia a todos. É, bom dia, Adriana. Rede SUAS é o Sistema Nacional de Informação do SUAS, do Sistema Único de Assistência Social. É, a Rede SUAS surgiu para suprir a necessidade de comunicação no âmbito do SUAS e a dar acesso aos dados é, aos gestores, técnicos, entidades, sociedade civil e usuários. A Rede SUAS ela operacionaliza a gestão de informação do SUAS por meio de um conjunto de sistemas computacionais que oferecem suporte à gestão, monitoramento e avaliação dos programas e serviços da Assistência Social. Para acesso à, à rede Suas é, é necessário entrar no nosso site. O endereço é mdsgovbr assistência social redes suas Também é possível acessar o site do MDS, mds.gov.br, clicar na opção Assistência Social. E acima à esquerda, você tem o um link da Rede Suas. Uma outra forma de acesso é utilizar o, os mecanismos de busca. Digitando Rede Suas, o primeiro link que aparece é o nosso site. Então, vamos repetir para ficar bem claro? São Sim. três formas de você acessar. A primeira... O link direto, o acesso direto ao nosso site. Como é que é? é mds.gov.br barra assistência social, tudo junto, barra Rede Suas. Outra forma é acessando o site do MDS, mds.gov.br. No site tem a opção Assistência Social. Clicando em Assistência Social, tem o um menu à esquerda, acima à esquerda. O primeira, a primeira opção é o link do, da nossa página da Rede Suas. Perfeito. E o terceiro? terceira forma é utilizando os, mecanismos de, os principais mecanismos de busca. Você digita Rede Suas, manda pesquisar. E o primeiro link que aparece, ele tá, o nosso, nosso site está bem indexado, é o primeiro link, que é o nosso site da Rede Suas. E como é que são os sites de informação que fazem parte? Nós temos é, é, um, um conjunto de sistemas de informação que viabilizam o processo de gestão e monitoramento e que dão um suporte à a, ao, ao, a, a gestão de, do Suas. Dentre eles, eu destaco o Cadastro Nacional de, de, do Sistema Único de Assistência Social, que é o CADSUS, como você mesmo disse, o sistema de autenticação e autorização, que é o SA, que é o sistema é, que o usuário precisa ter acesso para entrar nos sistemas que têm acesso restrito, o SUS Web, que dentro dele temos o plano de ação. Plano de ação 2013, que pretendemos disponibilizá-lo esse mês, em março. Temos o de demonstrativo físico-financeiro, temos é, o sistema de gestão do, de benefícios de prestação continuada, o SIG BPC, temos o BPC na escola, temos o sistema de geração da carteira do idoso, temos é, o sistema de é, gestão e acompanhamento do programa de erradicação do. Do, de Erradicação do Trabalho Infantil, que é o CISPET, Sistema de Acompanhamento do Projovem Adolescente, que é o CIS jovem Temos também os sistemas de gestão financeira, dentre eles o CISCOM, Sistema de Gestão de Convênios. Temos o CISFAF, que é o Sistema de Transferência Fundo a Fundo. Temos o CIAORC, que é o Sistema de Acompanhamento Orçamentário temos também os termos de aceite em breve teremos o termo de aceite de reordenamento de serviços de convivência esse ano temos teremos o, o termo de aceite de, do acesso suas teremos os termos de aceite de expansão dos, de serviços do suas esse ano temos também os módulos de acompanhamento feitos pelos estados e distrito federal módulos de implantação temos também o censo suas muito importante temos também o um registro mensal de atendimento dos centros de referência de assistência social, os centros de referência especializados de assistência social e o SIS de Ou seja, é, sem eu ter acesso a isso, sem eu estar corretamente cadastrada, eu não consigo fazer nada disso. Justamente, Adriana. Esse é, é, é o que mais nos preocupa. Com essa é, troca de gestão municipal... Nós tivemos muito, muitos gestores que é, renovados na gestão. E é necessário o cadastro e a atualização deles no Cade Suas. Nós precisamos, se, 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 se existem novos gestores, eles precisam ser cadastrados no Cade Suas. Se o gestor se manteve, precisa, é necessário a atualização, por exemplo, da data-fim de mandato. E essa é a forma de, no, de nós entrarmos em contato com eles, essa é a forma de nós enviarmos, por exemplo o usuário e senha para acesso aos nossos sistemas. Perfeito. Camila, e o CadSuas Suas, como é que funciona? O CadSuas Suas ele foi instituído pela Portaria 430, de 3 de dezembro de 2008. Ele é o sistema de cadastro dos trabalhadores e dos órgãos da assistência social. No CADSUAS é, ficam os registros, de, são divididos em três módulos, né? então registros de unidades públicas, que são os Centros de Referências de Assistência Social, os CRAS, Centro de Referência Especializados de Assistência Social, que são os CREAS, e também temos CREAS-POP né? nessa primeira aba de identificação que é de unidade pública. A segunda aba seria de, das unidades dos órgãos governamentais nesse abre um leque de opções que seria os dados dos governos, dados de prefeitura, de órgão gestor que são as secretarias de assistência social, os conselhos municipais e estaduais de assistência social, os fundos de assistência social e tem uma outra outra opção que tem o cadastro de câmaras de assembleias e o terceiro módulo do sistema CadSuas é o módulo de pessoa física que seria o módulo onde é cadastrado todos os trabalhadores do sistema único de assistência social esses três módulos são os principais do CadSuas que devem ser preenchidos é, regularmente. O sistema CadSuas ele não fecha em nenhum momento para o seu preenchimento. Por, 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 como a gente sabe que tem uma grande mudança, né, de gestão, até mesmo de trabalhadores, então é necessário sua atualização constante. E as informações? Então, as informações que nós podemos verificar no CadSuas são informações cadastrais. Por exemplo, nós temos é, na aba do órgãos governamentais, nós queremos verificar o cadastro do órgão gestor, que é a secretaria. O que, que a gente consegue visualizar nesse cadastro? É a primeira aba, que é chamada aba de identificação. Então lá tem o nome da secretaria, o CNPJ dessa secretaria. A segunda aba é chamada aba de endereço. Tem todos os dados do endereço dessa, desse, dessa secretaria, no caso, né, como eu estou explicando da secretaria, e tem também o telefone e o endereço de e-mail. Esse endereço de e-mail, a gente gostaria muito de destacar que é o endereço institucional da secretaria. E qual é ele? Então, aí é o um endereço, para alguns já tem endereço é, institucional, algumas pessoas colocam endereço pessoal. Então, o que a gente quer destacar, para sempre colocar um institucional, porque este é o endereço onde a gente envia os comunicados do, do ministério. Ou seja, chega para todo mundo. Chega para todo mundo. Quem tiver acesso vai poder verificar essa informação e passar para as outras pessoas da secretaria. E a última aba, que é uma que a gente que vai dar bastante destaque, é a aba de recursos humanos, que é nessa aba que contém as informações dos trabalhadores do sistema de assistência social. No caso do órgão gestor, é sempre importante estar cadastrado o secretário de assistência social, os outros trabalhadores que como coordenadores, né, aqueles com mais destaque dentro da secretaria. E uma pessoa de grande confiança do secretário de assistência que vai dar todo o suporte a ele para gerir todos os outros sistemas da rede. Suas nessa aba de recursos humanos é muito importante que a data de início e de fim de mandato de todos eles estejam preenchidas. Todos a gente destaca secretário. E os outros cargos, como por exemplo, o presidente de conselho, vice-presidente, algum coordenador, que é por essa data de início e fim de mandato que a gente identifica quem é que está atualmente na gestão. Né? E se a gente precisar de alguma comunicação mais direta com o secretário, a gente sabe identificar quem que é. Perfeito. Então, pelo que eu entendi, quer dizer, é extremamente completo. O sistema funciona muito bem, mas você tem que estar cadastrado e... Para que tudo funcione, porque senão não chega a informação, é isso? Isso, isso mesmo. Então, olha, você, gestor que acabou de chegar aí com o um novo prefeito na sua cidade, informe-se sobre isso, realmente faça é, o seu login para que você possa fazer esse contato com o ministério, para que você possa trocar informação e que todo o trabalho anterior que foi feito não seja perdido. É, é, Frederico, como é que, por exemplo, esse gestor que acabou de chegar, como é que ele faz para poder se cadastrar? Existe alguma regrinha para isso? Existe. O procedimento é entrar em contato com a Central de Relacionamento do Ministério, do MDS, pelo número 0800 707 2003. Então, vamos repetir, 0800 707 2003. 2003. Digitando esse número, ele entra na URA, a Unidade de Resposta é, Acessível, é, que você vai digitar a opção 2, Assistência Social, depois você vai digitar a opção 4, a gestão para os gestores, técnicos e conselheiros. É, entrando nessa opção, é, você vai solicitar a criação de um usuário para a atualização de dados cadastrais no Cade Suas. Nós recomendamos que realize a inserção ou atualização dos dados do prefeito, a inserção ou atualização do secretário de assistência social e o do seu adjunto. Para que seja possível a geração da senha para o administrador titular e para o administrador adjunto, eles que vão ter acesso a todos os sistemas e que vão poder conceder acesso a outros usuários. Então, a gente recomenda que na aba de recursos humanos, é, primeiro faça o cadastro da pessoa física no de Suas. Segundo, vincule essa pessoa à sua entidade. É muito importante que ele vincula à sua secretaria. Normalmente, tem, tem alguns casos que o gestor apenas cadastra. A pessoa na, na opção de pessoa física no Cade Suas, mas precisa também vinculá-la à secretaria ou ao conselho. A gente precisa identificar onde essa pessoa está exercendo tal função. Então, ao fazer essa vinculação, entre em contato com, caso não receba a senha, entre em contato com o 0800, digitando a opção 2 e, o, e a opção 4, e solicite a substituição de titular. Que aí o sistema vai identificar que os dados foram atualizados no Cade Suas. E vai fazer a substituição de titular enviando um usuário e senha para o administrador titular cadastrado. Então, ou seja, tem como alterar, é só seguir essa regrinha. Sim. E se a pessoa tiver alguma dúvida? Pode entrar em contato com o 0800 também ou mandar um e-mail para rede.suas.mds.gov.br. No início do ano, nós mandamos um informe SUAS, escrevendo passo a passo para as secretarias. Nós temos esse informe também disponível no nosso site, no site da Rede SUAS tenho as orientações de passo a passo de como proceder a atualização cadastral dos gestores. Perfeito. Então, é só, só entrar, acessar, procurar dentro do site, gente, isso é muito importante. Às vezes a gente fica, olha o site e fala, poxa, não, não vou procurar aqui. Procura, você vai ter lá o passo a passo, é fácil de fazer, é importante fazer para que todo o sistema continue a funcionar. O Frederico, é necessário, então, cadastrar uma pessoa no Cade Suas, que ela tenha acesso ao sistema, se ela já tem acesso? Se elas já têm acesso não é necessário, basta fazer a atualização. Mas para é, acessar o CADISUS existem duas formas. Um é, se você precisa editar, inserir informações no CADSUS, realmente você precisa entrar no acesso restrito. Então você precisa de um usuário e senha de autenticação. Uma outra forma é o acesso público ao CADSUS. Qualquer cidadão pode acessar o CADSUS. É, o endereço está na nossa página da Rede SUS mas também tem o, o, o link direto, é, aplicações, sem til e sem cedilha, .mds.gov.br, barra de Lá você pode, por exemplo, buscar qual é os dados da, da sua secretaria do seu município, secretaria estadual, dados do seu conselho, é, verificar os recursos humanos da secretaria, do conselho. Mas se você precisar é, atualizar essas informações, aí sim você precisa de um usuário e senha para poder editar essas informações. Perfeito, Camila. Então vamos dar um exemplo plá, prático aí. Se eu quero incluir uma, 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 é, ou atualizar uma informação, RG ou data de nascimento ou sei lá o que, dentro do. Como é que eu faço? O que eu tenho que fazer? Tá, como o Frederico já destacou, para fazer a edição tem que ter um usuário e senha. Esse usuário e senha são só para os trabalhadores da assistência social, da secretaria, do conselho. Ou dos CRAS e dos CREAs, né? Qualquer um, um usuário comum não pode ter acesso ao sistema para editar essas informações. Então, com o usuário e senha, vai acessar o sistema Cade Suas, Vai na terceira opção do menu que é Pessoa Física. Nessa opção de pessoa física, você vai digitar no campo CPF o CPF de quem você deseja cadastrar ou atualizar os dados. Após digitar o CPF, clica no botão pesquisar. E o sistema vai apresentar todos os dados dessa pessoa que você está querendo fazer alteração. Clica no editar, que é até um desenho de um, de um lápis, né? E vai abrir os dados pessoais, são duas abas, né? A primeira aba que é da identificação, que são os dados pessoais, e a segunda aba é de endereço. Então você vê quais são os dados que precisam ser atualizados, faz as atualizações, destaco aqui novamente a opção de e-mail, que neste caso, como estamos falando de pessoa física, é o endereço pessoal desta pessoa que você está atualizando ou cadastrando. Nunca coloque é, o e-mail institucional onde várias pessoas têm acesso, justamente porque é neste endereço onde vai o usuário e senha ou alguma informação mais restrita que nós precisamos enviar. Para os secretários ou para algum técnico. Então, sempre o endereço de e-mail pessoal. E verificar se está digitando corretamente, que a gente tem alguns problemas de digitação, principalmente de, no campo e-mail, né? que acaba ficando errado e a pessoa não recebe as nossas informações. Então, basta acessar a pessoa física, fazer as atualizações necessárias e depois salvar as informações. É bem simples. E como é que eu faço para vincular? Secretários municipais de assistência social e trabalhadores ao órgão gestor respectivo e também ou né, a unidades assistenciais públicas, como CRAS, CREAS. Tá, eu vou dar um exemplo do órgão gestor, que é o mesmo funcionamento para todos os outros. Tá? Então, primeiramente, a pessoa precisa, que você quer vincular, precisa estar cadastrada em pessoa física, que a gente já falou aqui. Então, cadastrou em pessoa física, preencheu todos os dados, salvou as informações. Após isso, vai no segundo menu, que é dos órgãos governamentais, e vai selecionar a opção órgão gestor vai abrir o, uma tela de pesquisa onde você pode digitar alguns campos, como CNPJ, o nome da secretaria e fazer a busca pela UF, né? pelo estado e pelo município. Eu recomendo que sempre façam a busca selecionando o estado e o município, porque se você não sabe direito o CNPJ ou como o nome daquela secretaria está cadastrado, o sistema não vai te dar nenhuma informação. Então, selecionou o seu estado e o município, o sistema vai apresentar o cadastro dessa secretaria, você vai clicar na opção editar e vai para a aba que você precisa fazer a atualização. Né? No caso, como estamos falando de vinculação de secretários, nós vamos para a terceira aba que é de recursos humanos. Do lado do campo nome tem o desenho de uma lupa, que é para fazer a pesquisa dentro do sistema. Então se você verificar que no, na relação das pessoas que estão cadastradas no recursos humanos não constar o seu secretário, você vai fazer a busca pela lupa. O sistema vai te dar a opção para pesquisar essa pessoa pelo CPF. Fez a pesquisa, assim que o sistema retornar com o nome e o CPF de quem você está pesquisando, você clica na opção Selecionar. Aqui eu vou dar um destaque porque o sistema ele mostra duas opções: o Selecionar e o Adicionar logo abaixo. O adicionar é só para clicar se a pessoa não aparecer, isto é, se o sistema falar nenhuma pessoa encontrada, aí sim clica no selecionar. Se ele trouxer a informação de quem é que está cadastrado, clica no desenho da pasta que é o selecionar. Tá, as pessoas é, acabam fazendo muita confusão porque os, os botões acabam sendo um pouquinho parecidos para a funcionalidade dele, né? Mas existe essa peculiaridade. Então, após selecionar, vai fechar essa janela. Os dados de quem você está pesquisando vão aparecer no Recursos Humanos. Você só precisa terminar de completar as informações obrigatórias, que é o cargo dessa pessoa, a função, né? Qual é a vinculação dela na secretaria e a data de início e fim de mandato. Fez essas, é, preencheu esses campos, clicou no botão salvar, a pessoa já está cadastrada, vinculada no Recursos Humanos. Vamos voltar lá, Camila. Se eu quero excluir alguém do RH, o que, que eu devo fazer? A, a opção de exclusão atualmente não está aparecendo para os cadastros dos CRAs e CREAs. Então, já vou adiantar aqui, porque às vezes eles, eu vou explicar o passo a passo, vai ver que não aparece, vão ficar um pouco preocupados. No caso do CRAs e CREAs, não, não está aparecendo a opção, basta atualizar a data de fim de mandato, né, de quem está saindo da, do CRAS ou do CRES. Agora, falando da opção de exclusão, na, na, ainda na aba Recursos Humanos, é lá que essa opção aparece, só que ela só vai aparecer para quem tiver permissão de fazer a exclusão. Né? Um usuário que só tem a permissão de consulta não vai poder fazer essa ação. Então, ao lado do, dos dados da pessoa que você quer excluir, a penúltima coluna é a de excluir que é o desenho de uma lixeira. Então vai clicar nesse desenho da lixeira e automaticamente esse registro vai sair da aba principal de recursos humanos e vai para um histórico de exclusão, que fica também no recursos humanos, ele fica um linkzinho chamado visualizar histórico de exclusão. Lá todo mundo que for excluído vai para essa outra aba, porque o sistema ele não exclui totalmente a pessoa né, do do Cade Suas, que a gente precisa manter um, um registro, um histórico. né? Ele só exclui daquela secretaria, por exemplo. Então, nesse visualizar histórico de exclusão, é possível ver o CPF, o nome da pessoa que foi excluída, qual era o cargo dela e quem foi que fez essa ação e em qual data. Então, tem essa, esse log, né, que a gente chama, para verificação de quando eu tirei esse registro e quem é que fez essa ação. Mas é possível, se a pessoa voltar a trabalhar na secretaria, é possível vinculá-la novamente. Tá. Dá para recadastrar. Dá para recadastrar. Fazer o cadastro. Isso. Bom, gente, eu não sei se acontece com vocês ou com você aí, mas comigo sempre acontece. Sempre que dá problema, eu, eu não consigo... Acontece, acontece comigo. Aconte... Existe mais ou menos alguns problemas que sempre acontecem? São dúvidas frequentes, Frederico? Sim. É, principalmente, é, é necessário a atualização de dados cadastrais. É um problema que a gente identifica para a nossa gestão. É, como... Como a gente já identificou, é, existe a troca de gestão, mas é, nós precisamos da atualização dos gestores, a atualização dos dados cadastrais da secretaria, dos conselhos, dos centros de referência de assistência social, dos centros de referência especializados em assistência social. E-mail incorreto. Nossa forma de enviar o usuário e senha é através do e-mail. Então verificar se realmente foi digitado o, o e-mail. É o e que utiliza, é o, o e-mail que você acessa todo dia? Coloque aquele e-mail, verifique ao, ao digitar, ao cadastrar o e-mail, se é aquele e-mail mesmo. É, cadastro do secretário de assistência social com cargo incorreto. Quando vou fazer a vinculação em recursos humanos, é importante verificar o cargo, secretário de assistência social. A gente verifica às vezes que a, a escolha do cargo é escolhida incorretamente. E ao a, cadastrar o secretário e as pessoas que possuem mandato, existe um campinho lá: possui mandato? Marque que sim. E forneça a data início e data fim de mandato. É muito importante para a gente verificar é, se a, o mandato está vigente ou não desse gestor. Um outro caso que a gente identifica também é a não vinculação de dos trabalhadores na aba de recursos humanos. É, alguns casos que nós identificamos, eles às vezes ligam, a gente verificando o atendimento da central de relacionamento. Eles falam, ah, nós cadastramos as pessoas no sim Suas. Sim, vocês foram, eles foram lá. Cadastraram as pessoas na opção pessoa física, mas faltou o processo de vinculação, de entrar na entidade, na Secretaria de Assistência Social ou no Conselho, e fazer o processo de vinculação na área de recursos humanos. Um outro problema que nós identificamos é a duplicidade de cadastro do CRAS e de CREAS. Então, quando for verificar, quando entrar lá no seu município, buscar os CRAS e os CREAS que estão no seu município, Primeiro, é, pesquise e caso tenha alter, que alterar alguma informação, clique na opção editar, ao invés de na, clicar na opção adicionar, duplicando esse cadastro. Ah, perfeito. Deixa eu te fazer uma pergunta. É, é, o município faz todo o cadastro, o cadastro preenche tudo aquilo, e essa é uma ligação com o ministério. Existe, por exemplo, como um, ministério, um, um município ver dados de outro município? Sim, no acesso público você consegue verificar dados cadastrais e dados, de, eh, dados públicos da, dos recursos humanos, das pessoas físicas. Mas eh, no acesso restrito você consegue verificar eh, um conjunto maior de informações. O, cada, cada usuário possui acesso ao seu município, ele só vai conseguir editar dados do seu município. É possível fazer uma consulta na consulta pública e também na consulta restrita para verificar essas informações. Mas para editar eu preciso ter, meu, ter, precisa ter o perfil correto de acesso. E no caso, agora eu quero falar um pouquinho sobre o SAA. É, como é que funciona o nível de acesso do sistema? O SAA é o sistema de gestão de acesso da rede suas e de sistemas alocados sob sua responsabilidade. Ele, é, na portaria número 15 da Secretaria Nacional de Assistência Social de dezembro de 2010, mesma portaria que define é, a rede Suas, ele define é, papéis muito importantes, o papel do administrador titular e o papel do administrador adjunto é, e define esses níveis de acesso, que é o nível de acesso de administrador federal, que tem um acesso limitado aos sistemas, nível de acesso de do administrador titular, do órgão gestor. Ou do Conselho, que possui é, acesso aos sistemas do seu município, do Estado ou do Distrito Federal, é, o nível de acesso de administrador adjunto, que possui os mesmos é, acessos que o administrador titular, e o nível de acesso de usuários, que os acessos aos usuários são concedidos pelos administradores titulares e adjuntos. É importante frisar que o SA é um modelo descentralizado. De acesso aos sistemas. Ou seja, se eu tenho um técnico no CRAS que precisa ter acesso ao sistema, ou eu tenho uma equipe que é responsável na, pela geração da carteira do idoso, eu vou solicitar esse acesso ao meu administrador titular ou ao meu administrador adjunto. Eu entro em contato com ele no município, no meu estado, e eles vão no SA, acessam o SA, clicam lá na opção SA e concedem acesso a esse técnico. Perfeito. Camila, existe diferença entre eles? Existe. É, o administrador federal são os técnicos do MDS, né, que a gente tem uma visão maior do sistema e dos dados. O administrador titular é o secretário de assistência social do município ou do estado. É, isso, o administrador titular do órgão gestor. O administrador titular do conselho é o presidente do conselho. Alguns casos eh, existe do presidente do conselho ser a mesma pessoa que o secretário de assistência social. Quando isto ocorre, eh, a pessoa, né, essa pessoa vai ter que escolher se ele quer ficar como titular do órgão gestor ou titular do conselho. Caso ele escolha ficar titular do órgão gestor, o vice-presidente automaticamente é considerado o titular para esses casos. Tá? E o usuário são os técnicos da secretaria. Que vão ter acesso conforme o titular ou o adjunto acharem necessário. E quanto os administradores, eles é, é, é por estado que funciona? É assim: existe é, um administrador titular e um administrador adjunto por estado e por município. Então, no, no órgão gestor eu tenho o titular do órgão gestor e o adjunto do órgão gestor. E no conselho a mesma coisa, eu tenho um titular e um adjunto. Então, no total, são dois administradores, com a diferença de titular e adjunto. E, e agora, isso aí tudo deve ter senha, né? É, existe uma descentralização? Como é que funciona isso? Essa descentralização de senhas, como o Frederico já falou há pouco. É através do titular e do adjunto. Então, qualquer usuário técnico da Secretaria do Conselho que precisar de acesso ao sistema deverá solicitar ao seu adjunto e ao seu titular. Não somos nós do Ministério que vamos dar acesso a um usuário, pois nós não, não estamos lá e não sabemos realmente o, qual é o papel que a pessoa precisa desenvolver né, e para que ela precisa de acesso. Então, é sempre necessário falar com o adjunto ou o titular. Não adianta. É, se comunicar com o Ministério. Não, tem que, não ser com... tem que ser com o titular. Perfeito. Frederico, e o que é o perfil do, do SAA? Como é que é? Perfil, é, a gente definiu como perfil é, como um conjunto de funcionalidades é, do sistema. Ou seja, vamos, vamos exemplificar. O CadeSuas possui o perfil CadeSuas.município, CadeSuas.consulta. Se eu conceder a um usuário o perfil CadeSuas.consulta, ele vai poder acessar o sistema, entrar no SA, digitar seu CPF, sua senha, clicar na opção do CadSuas e realizar uma série de consultas no CadSuas, pesquisar, verificar as informações. Mas ele não vai ter é, permissão de edição e inserção de dados. Se eu inserir para esse é, usuário o perfil de CadSuas ele vai ter a funcionalidade de edição de dados e de inserção de dados. Então, o perfil, ele, dependendo do sistema, é listado um conjunto de perfis e esses perfis possuem um conjunto de funcionalidades. Ou seja, como se tiv alguns tivessem privilégio de fazer a edição. Correto. É, no caso do titular, ele pode inativar também o cadastro do adjunto? Sim. É, caso haja uma troca de adjunto, é importante frisar também que é, o administrador adjunto não necessariamente é o secretário adjunto. É uma pessoa que vai colaborar com o administrador titular o processo de gestão dos sistemas. Para fazer a troca do adjunto, primeiro é importante que esse adjunto esteja cadastrado no CADSUS e vinculado à secretaria ou ao conselho. Estando é, cadastrado no CadSuas o administrador titular vai entrar no sistema SA, vai logar no sistema, vai listar, clicar no SA e vai e, o, escolher a opção Substituir Titular. Ao clicar substituir titular, adjunto. será substituir, substituir adjunto. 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 É. Substituir, é, é substituir adjunto. adjunto. Ao clicar na opção substituir adjunto, ele vai perguntar o CPF do adjunto. É, digitando o CPF do adjunto, ele vai confirmar os dados desse adjunto e o adjunto será substituído. Será enviado um e-mail para esse novo adjunto contendo o usuário e senha dele. E no caso, por exemplo, se eu preciso bloquear ou então recuperar uma senha, o que eu devo fazer? É, o SA possui um conjunto de regras. Caso o usuário digite cinco vezes a senha incorreta, a, o usuário é bloqueado. Um outro processo de bloqueio do SA é caso é, o usuário não acesse o sistema durante 180 dias. Sistema, ele também bloqueia o usuário. Caso eu esqueça a minha senha, tentei digitar, verifiquei credenciais incorretas. É, o procedimento que a gente recomenda é clicar em Esqueci minha senha. Na página principal do SA, é, aplicações sem tio e sem cedilha. .mds.gov.br barra /sa sa-web Tem também no nosso site, esse link, no site da Rede Suas. Existe o login e a senha. Embaixo do login e a senha, existe a opção Esqueci minha senha. Clique em Esqueci minha senha, preencha seus dados pessoais, clique em Enviar, que é enviado uma nova senha para o usuário. Eu recomendo também... É... Tem alguns usuários que, que, que comentam que não receberam a, a, o, o e-mail. É, verifica se o seu e-mail do Cade Suas é, está correto. É, verifica se esse e-mail pode ter caído na caixa de spam. Então, a gente recomenda que insira no seu, na sua lista de contatos o e-mail rede.suas. Que é o e-mail origem que vai enviar esse, esse usuário e senha para você. E se, por exemplo, eu pedir para o meu chefe para que ele me cadastre, eu estou autorizada para isso, e aí eu, eu, ele saiu por algum momento e eu preciso, algum motivo, e eu preciso entrar. Eu tenho como descobrir se eu estou cadastrada? A forma de verificar se está cadastrada é se receber o e-mail. E outra forma é solicitar para o administrador titular ou adjunto acessar o sistema RCA. E realizar uma consulta dentro do SA, pesquisar pelo CPF, por exemplo, a gente recomenda pelo CPF, se essa pessoa se encontra lá no sistema de autenticação e autorização. Perfeito. Então, Camila, me cadastrei, recebi a senha pelo e-mail. O que, que eu devo fazer? Tá. Ao receber a senha, esse e-mail, ele vem com um link de acesso ao sistema, com o login da pessoa que é o CPF e uma senha inicial. Vai clicar nesse link de acesso que vai cair na página principal do sistema SAA, colocar o usuário e senha que foi recebido no e-mail. Após colocar esses dados, clicar na opção acessar, é necessária a confirmação dos dados pessoais, que é data de nascimento, RG, o e-mail também. Então fez a confirmação desses dados. O sistema, pro o titular, por exemplo, ele vai pedir para fazer a indicação do administrador adjunto. Vai aparecer na tela é, pesquisar, pesquisar administrador adjunto. Você vai colocar o CPF do adjunto que deve estar cadastrado lá no CAD Suas. Ele vai te mostrar quais são os dados desse adjunto. Você vai confirmar, verifica se está correto, confirma essa informação. Confirmou o adjunto, é necessário aceitar um termo de responsabilidade, lê todo o termo, ver se as informações estão corretas. Aceita o termo e aí você já está autenticado para acessar os sistemas da rede suas. Vai aparecer a lista para esse titular de quais são os sistemas que ele tem acesso. E no caso, por exemplo, para administrador, adjunto ou usuário, é diferente o procedimento? A única diferença é que o adjunto e o usuário não têm o passo de fazer a indicação. Do adjunto no sistema, porque isso só é feito pelo titular. Então, eles vão receber o e-mail com o usuário e senha, vão fazer o mesmo processo: colocar o usuário e senha lá no link do sistema, confirmar os seus dados pessoais, aceitar o termo de responsabilidade e aí já vai ter acesso aos sistemas da rede suas. É, Frederico, o mesmo sistema é, é acessado por é, administrador, adjunto e usuário? O administrador adjunto acessa os mesmos sistemas que o administrador titular. E o usuário acessa os sistemas que o administrador adjunto ou titular conceder acesso. Então, são diferentes os níveis. O administrador titular e adjunto, todos os sistemas. E o usuário, dependendo da concessão de acesso que será concedido pelo administrador titular ou adjunto. E no caso do CAD Suas, o administrador adjunto tem que fazer algum. Processo especial para que o cadastro seja válido? Muito importante que ele esteja vinculado na, na aba de recursos humanos do seu órgão. A gente já verificou alguns casos que o administrador adjunto escolhido, ele é, por exemplo, um coordenador de um CRAS de um CREAS. E aí, o administrador titular, quanto, quando é solicitado no SA o CPF do administrador adjunto, ele informa que não foi localizado. Por quê? Porque não houve a vinculação na Secretaria ou no Conselho. Então é muito importante que o administrador, adjunto, esteja vinculado ao, à Secretaria ou ao Conselho, dependendo de onde ele vai atuar como adjunto. Perfeito. Camila, uma última pergunta desse bloco. Como é que é o processo para a gente delegar o perfil aos técnicos para acesso ao sistema do Rede Suas? Tá, O adjunto ou o titular vão acessar o sistema de autenticação e autorização SAA. No menu vai aparecer para eles menu tabela de apoio depois é usuários. Ele vai fazer a pesquisa pelo CPF de quem ele quer cadastrar, né? Vincular o perfil primeiro para saber se a pessoa está ou não cadastrada. Se o sistema retornar com os dados de quem ele está pesquisando, ele vai em editar o cadastro e aparece um botão chamado vincular/delegar barra perfil. Ele vai clicar nesse botão, vai selecionar qual é o sistema que ele quer dar acesso para esse usuário. E o perfil que ele deseja, conforme um catálogo de perfil que existe no, na nossa página da Rede Suas. Se ele quer dar perfil para edição, perfil para consulta, isso é critério do adjunto ou de titular. Vinculou, né? selecionou esse perfil, clica na opção salvar. Caso o, a pessoa não esteja cadastrada, então no processo, de, depois que ele fizer a pesquisa pelo CPF, vai informar que não tem nenhum usuário cadastrado, ele vai pedir para incluir um novo usuário, preencher todos os campos necessários. E salvar, salvar a informação e fazer esse processo de clicar em vincular e selecionar o sistema e o perfil para essa pessoa. Camila, onde é que nós encontramos? Existe algum material de apoio para esses sistemas? Existe. No site do MDS, que o endereço é www.mds.gov.br, você vai na opção Assistência Social, depois seleciona a opção do menu Redes Suas, que é a, a nossa página. Lá estão todos os materiais de apoio dos sistemas da Rede SUAS, como por exemplo o CAD SUAS, que estamos falando aqui, o sistema de autenticação e autorização, o sistema carteira de idoso, o plano de ação, o CIS Jovem. Então, todos os sistemas da Rede SUAS estão nessa página, com manuais, com informes técnicos, com é, uma oficina que também nós é, realizamos esses cursos à distância. né? Então, também tem a opção lá que tem um passo a passo. Do, do, de alguns dos sistemas da, da rede Suas e existem cursos disponíveis hoje atualmente os cursos que estão disponíveis da rede Suas é do plano de ação só que o do plano de ação ainda é o do ano passado que já está sendo reformulado para este ano né e o do sistema de autenticação e autorização está o curso lá explicando todo o processo toda a regulamentação fala sobre a portaria que instituiu o sistema de autenticação e autorização e tudo que a gente já vem falado aqui, está tudo nesse curso. Existe possibilidade, por exemplo, de criação de novos cursos? Sim, nós já começamos a desenvolver o curso do CADI Suas, que é um dos principais, um dos mais pedidos para a gente. Então, esse já está em fase de desenvolvimento, estamos na metade. Acredito que daqui a uns dois meses ele já deva estar liberado. Estamos reformulando o do plano de ação e vamos fazer de todos os outros sistemas da Rede Suas. Frederico, e no caso de autentificação do SAA? É, existe esse curso de autenticação que os gestores podem acessar qualquer período, ele está sempre disponível. E vale frisar que o sistema de autenticação e autorização é o que fornece acesso a todos os sistemas da Rede Suas. Então, para acessar a área restrita do CAD Suas, para acessar o SOS Web, para preencher o plano de ação que vai estar tá disponível é, em março, esse mês para preenchimento, para preencher o demonstrativo físico financeiro, provavelmente em maio vai estar disponível também para, o, para acesso ao carteira do idoso, ao Cispet, ao Jovem, aos termos de aceite que vão, vão ser abertos, ao a, ao censo suas é, é muito importante é, ter acesso ao S.A., Ô, Federico, vamos supor um município que não tem acesso ao CAD Suas, o que, que ele tem que fazer? Procedimento é ligar para 0800 707 2003. Então vamos lá, 0800 707 2003. 2003. Ao ligar para o 0800, digitar a opção 2, que é a opção da assistência social, e depois a opção 4, que é a opção de gestores técnicos e conselheiros. É, é, ao ser atendido informar que não tem acesso ao CadSuas e que precisa de um usuário para inserir as informações no CadSuas. Tendo acesso ao CadSuas, é, a gente recomenda que insira o administrador titular, o administrador adjunto e atualize os dados do prefeito, administrador titular e é adjunto da secretaria ou do conselho. E no caso, por exemplo, que o município fez o CadSuas, mas ele não recebeu, por exemplo, a senha, o login, o que, que ele deve fazer? A gente recomenda é, verificar sua caixa de, de entrada de e-mail. Caso realmente não tenha recebido, entre em contato com 0800-707-2003, opção 2, opção 4. E caso seja um administrador titular, solicite a opção de substituir, substituir titular. Que aí o sistema vai fazer esse procedimento e vai ser disparado o e-mail e senha. Tá, e se mudar, por exemplo, o administrador? O administrador não, o adjunto, o que acontece? Caso tenha mudança do administrador adjunto, o administrador titular pode fazer esse procedimento à sessão do sistema SA. Tem uma opção de é, substituir administrador adjunto, ele vai digitar o CPF do administrador adjunto para fazer essa substituição. É importante frisar que o administrador adjunto deve estar cadastrado no CADSUAS e vinculado ao seu órgão. Por exemplo, estou é, substituindo o administrador adjunto do da secretaria. Então, ele tem que estar cadastrado em pessoa física e vinculado a essa secretaria. O administrador titular acessa o sistema SAA, clique na opção substituir adjunto e realiza o procedimento de substituição. E, por exemplo, se eu sou um técnico daquele órgão e eu preciso inserir ou eu, eu tenho essa necessidade, para quem que eu devo pedir? É... Muito importante entrar em contato com o administrador titular e adjunto do seu município. Eles possuem o, o, a funcionalidade de conceder acesso aos técnicos. Então, caso, eu, caso seja um técnico que quer gerar a carteira do idoso, entre em contato com o seu administrador titular ou adjunto, que eles vão, dentro do sistema SAA, conceder acesso a esse sistema. Aí vem a pergunta que não quer calar, né? Eu fiz tudo isso, fiz o cadastro, está tudo certinho, esqueci a senha, não consigo entrar. O que, que eu tenho que fazer? Isso acontece com e frequência. Muito. Né? É, a gente recomenda clicar na opção Esqueci minha senha. Na página principal do SA, é, aplicações sem tio e sem cedilha, sa traço web é, tem a opção login, é, senha, e embaixo. Tem a opção Esqueci minha senha. Clica na opção 1, Esqueci minha senha e preencha os seus dados cadastrais. É importante digitar os seus dados cadastrais que estão no Cade Suas, Porque tem algumas pessoas, por exemplo, que trocaram o um e-mail, mas não atualizaram no Cade Suas. Se digitar o e-mail novo, o sistema não vai identificar. É necessário digitar o, os dados que estão no Cade Suas para que seja enviado uma senha temporária. E aí a pessoa entra no sistema SA e cria sua senha definitiva. Camila, é possível uma pessoa de um município consultar o SAA de um usuário de outro município? Não, para no sistema SAA, o titular ou o adjunto, que são os únicos que têm acesso a, ao sistema, né, só podem visualizar, consultar aqueles usuários técnicos que são do seu município. Então, se eu sou, por exemplo, do município de São Paulo, só vai aparecer para mim a relação de quem está cadastrado ao município de São Paulo. Os únicos que podem visualizar todos os usuários cadastrados no SA somos do MDS, na nós do MDS, os administradores federais. Porque nós temos outras atividades ligadas que há necessidade dessa consulta do Brasil todo. Perfeito. Me diz uma coisa, por exemplo, o titular e o adjunto, eles podem vincular acesso ao SAA de, de qualquer usuário? Não. Para o SAA, por exemplo, só quem tem acesso ao é titular e o adjunto. E se algum usuário precisar de acesso ao sistema, vai fazer essa solicitação a eles e eles vão analisar se realmente essa pessoa precisa ter acesso a algum sistema da rede suas. É, cabe destacar aqui que quando a gente fala em usuário nós estamos falando dos técnicos das secretarias ou os conselheiros, né, dos conselhos de assistência social, ou algum coordenador técnico de centros de referências de assistência social ou centros de referência especializados de assistência social. Não são o, os usuários comuns, né, que a gente diga qualquer pessoa que pode ter esse tipo de acesso ao, a qualquer sistema da rede suas. São só os técnicos mesmo. Perfeito. Então vamos só relembrar, Federico, Qual os são os sistemas que utilizam os dados do Cade Suas? Só para ficar bem claro, para que você aí já saiba a sua responsabilidade no momento de se fazer esse recadastramento. É, e a importância de ter os dados atualizados do Cade Suas, né? Uma vez com os dados atualizados no Cade Suas, facilita o processo de preenchimento dos outros sistemas de gestão, como por exemplo o plano de ação, o demonstrativo físico-financeiro. Os termos de aceite, os módulos de acompanhamento pelos estados e Distrito Federal, o Censo Suas, quando é aberto o Censo Suas, aba de identificação, aba de recursos humanos, ele busca esses dados do, do, do Cade Suas. Tendo esses dados atualizados, e facilita o processo de, de, de preenchimento desses sistemas. Camila, e quais são os aplicativos que autenticam o SAA e que estão abertos para preenchimento? É, atualmente estão abertos para preenchimento CIS Jovem né? e o CISPET, porque são dois sistemas que eles, é, existe um período né, para ser preenchido. O CIS Jovem é do primeiro dia até o dia 7, mais ou menos, do, de um mês, e o CISPET abre do dia 2 ao dia 26 de cada mês. Então, esses são sistemas que ficam abertos durante esse período o ano todo. Né? O Censo, que é um sistema que também busca os dados do CAD Suas, vai ser aberto agora na, na segunda metade do, do ano. Né? O plano de ação, como a gente já falou, vai ser aberto agora em março. Então Não outros serão ainda. abertos. Outros serão abertos agora no, no início do, do ano. Né? Em março vai ser o plano de ação. A previsão do demonstrativo físico-financeiro é para maio acredito mais para o final de maio. Que nós estamos ainda verificando com o Fundo Nacional de Assistência Social, que é um dos responsáveis pelo sistema do demonstrativo. O censo, como eu falei, vai ser aberto na segunda metade do ano. E algum outro sistema que venha a aparecer, como os termos de aceite, né? termo de expansão, é, conforme são regulados né? e pactuados nas comissões intergestoras tripartite, que são as CITES. Os departamentos de proteção social básica e proteção social especial entram em contato conosco e nós é, desenvolvemos esses termos de aceite conforme calendário para abertura do, do sistema. Então, nós já estamos de volta e esse é o último bloco e é sempre o mais esperado, porque é nele que nós. Literalmente resolvemos os seus problemas, né? Resolvemos as suas dúvidas. Então nós vamos fazer diferente esse bloco. Eu vou lançar a pergunta e vocês fiquem à vontade para poder responder. E se um quiser completar a resposta do outro, isso vai tornar o programa mais interessante ainda, ok? Então vamos lá. Como faço para aderir ao BPC na escola? O BPC na escola, a adesão ela deve ser feita pelo prefeito. Para que o prefeito consiga aderir ao BPC, é necessário que ele esteja cadastrado no CADSUAS. Aqui a gente fala muito disso, né? Então ele tem que estar cadastrado no CADSUAS lá no Recursos Humanos da Prefeitura. Tá? Então, ele cadastrado com a data de mandato vigente. Por favor, atualizem se o prefeito continuou o mandato. Basta atualizar a data a fim. Se for um novo prefeito, cadastra em pessoa física, vincula na prefeitura e põe a sua data de mandato. Então, após ele estar cadastrado no CADSUAS, é necessário que o gestor da assistência social, né, ou titular ou adjunto da secretaria, façam o cadastro do prefeito no sistema de autenticação e autorização. Fazendo o cadastro do prefeito no sistema, eles vão vincular para o prefeito o sistema BPC na escola. Então, fazendo é, essa vinculação para ele, ele vai poder entrar no sistema BPC e fazer a adesão ao programa uma dica importante sobre o processo de cadastral do prefeito. São os dados eleitorais do prefeito que são obrigatórios para a adesão do BPC na escola. Então, no caso de suas, ao cadastrar do prefeito, insiram as informações eleitorais, como o número do título de eleitor, zona e sessão. Sem esses campos não é, não é possível a adesão ao BPC na escola. Uma outra pergunta aqui, olha. Eu quero que um técnico da secretaria preencha o plano de ação. Qual o perfil eu devo vincular a essa pessoa? Oh, é, o técnico não pode preencher o plano de ação. É, quem pode preencher o plano de ação é apenas o administrador titular ou adjunto. É, ah, a então... responsabilidade é do titular e do adjunto por preenchimento do plano de ação, tanto plano de ação quanto demonstrativo. É a responsabilidade do titular e do adjunto preencher. Não pode delegar isso. Não pode delegar. Perfeito, olha. É, eu sou secretário e também presidente do conselho. Posso ser admi administrador titular dos dois? Não, ele vai ter que optar. Vai optar pela opção de administrador titular do órgão gestor ou, ad ou administrador titular do conselho. É, escolhendo uma dessas opções, é, se ele escolher, por exemplo, ser o administrador titular do órgão gestor, o sistema vai identificar o vice-presidente. Presidente do Conselho e vai vincular como um administrador titular do Conselho. Se ele optar a opção administrador titular do Conselho, o, o secretário vai ter que nomear um administrador titular, podendo ser um servidor, um empregado público ou um servidor temporário, conforme a Lei 8745. E no caso, por exemplo, que ele já tenha feito isso, tem como corrigir? Sim, ele pode fazer é, a mudança de, é, de titularidade, ele pode escolher uma outra opção e aí segue esse procedimento de, de escolha. Perfeito. A próxima pergunta. Sou presidente do conselho. Estou tentando indicar um técnico da secretaria para adjunto, porém não estou conseguindo. O que, é que eu devo fazer? Bom, provavelmente deve ser a questão da vinculação é, na aba de recursos humanos. Existe o técnico, o técnico pode ser, por exemplo, um coordenador do CRAS e de um CREAS, mas ele não está vinculado ao órgão gestor ou ao conselho. É importante verificar se ele está vinculado à secretaria, se você está querendo vincular como administrador adjunto do órgão gestor, da secretaria, ou se ele é vice-presidente ou secretário executivo do conselho. É, neste caso específico, que ele citou que ele é do Conselho e está indicando um técnico da Secretaria, ele não pode fazer essa indicação, porque o titular e o administrador adjunto devem estar cadastrados na mesma aba de recursos humanos. Então, o que significa? Se eu sou titular da Secretaria de São Paulo, o meu adjunto tem que estar no Recursos Humanos da Secretaria de São Paulo, não do Conselho de São Paulo. Então, existe essa ligação tanto para o Conselho. Quanto para o órgão e gestor. E aí não dá mesmo para fazer essa... Isso. Realmente. É, uma próxima pergunta. Como faço para gerar uma carteira no sistema de carteira do idoso? A carteira do idoso... Primeiro, é necessário acesso ao sistema carteira do idoso. É, verificar... O administrador titular e o administrador adjunto já possuem acesso ao sistema. Se é um técnico, tem que verificar se ele tem acesso a esse sistema com o perfil gestor municipal. Se ele não tiver acesso a esse perfil... É, solicitar para o administrador titular ou adjunto essa esse perfil entrando no sistema de carteira do idoso pesquisar idoso buscar o idoso a gente recomenda buscar pelo nis quando buscar pelo nis ele vai listar vai dar o nome do idoso clicar na opção detalhar e clicar na opção gerar carteira do idoso esse é o mesmo procedimento para a renovação de carteira do idoso e aqui só para, desculpa interromper, só para destacar que para poder é, gerar a carteira de um idoso, é, os dados desse idoso, eles vêm para o sistema carteira de idoso do cadastro único. Então eles não são cadastrados no carteira de idoso. Então, essas informações migam do cadastro único. Perfeito. Gente, só aproveitar, só interromper um pouquinho nossas perguntas e lembrar você que esse programa é feito ao vivo hoje, segunda-feira, e reprisado durante a semana. Então, se você tiver alguma dúvida, você pode entrar em contato com o MDS através do e-mail é tele.mds.gov.br ou ainda um telefone, é um 0800 que eu vou pedir para a nossa produção por aí para você, para que você possa entrar em contato e também tirar suas dúvidas, porque isso é importante, porque senão eles ficam usando ligando aqui para a TV e a TV vocês não estão aqui, bem que a gente gostaria né, que vocês estivessem aqui para atender esses telefonemas. Mas existe um telefone próprio para isso e o próprio e-mail do, do MDS. Vamos voltar aqui, ó. Acesso ao sistema. Não, isso eu já perguntei, perdão. Como consultar o CAD Único? Os gestores do SUAS possuem acesso? Possuem, possuem acesso ao CAD Único através do SECAD, que é o sistema de consulta, seleção e extração de dados do CAD Único. É, o, é importante que o gestor tenha o perfil CADSUS.município, caso seja municipal, ou CADSUS.estado, para poder ter acesso ao Secad. O, você consegue é, acessar o SECAD através do link direto, aplicações sentiu e sem cedilha.mds.gov.br, barra SAGI, que é a Secretaria de Avaliação e Gestão da Informação, barra SECAD, ou utilizando os mecanismos de busca, é, por exemplo, digitando lá SECAD, E c a d espaço MDS. O primeiro link é o SECAD. Eu não sei se vocês perceberam, mas as dúvidas são bem essas mesmo. Vocês foram bem claros ao respeito do procedimento. Como eu devo fazer? Clica aqui, vai ali, não sei o que lá. Então, realmente, são dúvidas que existem em todos os lugares. Todo mundo se enrosca. E é muito importante esse movimento do Ministério para que não haja dúvida, para que o processo se acelere e para que a, a, as informações cheguem até vocês. Olha, a próxima pergunta diz assim, como acesso o registro mensal de atendimento e o registro individual? Sim, é, o registro mensal de atendimento do Centro de Referência de Assistência Social ou do Centro de Referência Especializada de Assistência Social, ele, ele está aberto, é, é, ele está sempre aberto, sempre disponível. Para acessá-lo, é, é importante ter o perfil de cadesuas município ou estado Você tem acesso a esse sistema. Para acessá-lo, você pode é, utilizar é, o link que está no nosso, no nosso site da Rede Suas, www.mds.gov.br barra assistência social barra redes suas ou e utilizando o link direto que é aplicações sentiu sem, sem .mds.gov.br, barra SAGE barra atendimento vale frisar que o registro individual de atendimento ele vai estar disponível em breve provavelmente esse mês será disponibilizado o acesso a esse sistema é, e uma, a gente fala em, em curso, em aprendizagem, possibilidade de poder aprender um pouquinho mais, vem a minha pergunta, né? Quem fizer o curso de, do, do Capacita, Capacita Suas é isso? isso? Sim. Tem que estar cadastrado no Cade Suas? Sim. É... Só quem tiver cadastrado? Justamente, isso é muito importante. Quem quiser fazer algum curso do Capacita Suas precisa é, não só estar cadastrado na aba de pessoa física, mas estar vinculado ao órgão, ao CREAS ou ao CREAS. Se não tiver vinculado, não, não vai. Não. Perfeito. É, como acesso o Pronatec? Pronatec, Programa Nacional de é, Acesso Técnico e Emprego. É, existe mais de uma, mais uma forma de ter acesso ao Pronatec. Eu recomendo acessar duas, dois sites, que é o pronatec.mec. E o www.mds.gov.br, barra Brasil Sem barra Pronatec. Lá você vai ter todas as informações sobre o programa, a forma de adesão, os pré-requisitos, o formulário de adesão. Se o município não fez adesão, lá tem o link do formulário de adesão e a lista dos municípios que já fizeram a adesão ao Pronatec. Perfeito. E como é que é? A última pergunta aqui, olha. Como cadastrar o gestor do Fundo Municipal do Cade Suas? O gestor do Fundo Municipal, ele não está aberto para que os municípios façam esse cadastro. Então, qualquer atualização no cadastro do fundo, é necessário enviar o documento de nomeação desse gestor para o Fundo Nacional de Assistência Social. Pode ser enviado pelo e-mail cgeof.mds.gov.br ou pelo correio, eu posso dar o um endereço claro. aqui. Claro. O endereço é Edifício Sede do Fundo Nacional de Assistência Social. A sigla é SAF, quadra 2, bloco H, lote 8, sala 109. O CEP é 70070-600, em Vamos Brasília, repetir. no DF. Vamos repetir? Vamos repetir. Edifício Sede do Fundo Nacional de Assistência Social, endereço SAF, quadra 2, bloco H, lote 8, sala 109, CEP 70, 070, traço 600, Brasília, Distrito Federal. Existe mais alguma colocação que vocês queiram fazer que acontece sempre? Algum probleminha que vocês se lembrem? Eu, eu queria só destacar, destacar aqui sobre endereço de e-mail do. Do Hotmail, por exemplo, ou Yahoo, que em muitos casos eles entendem os e-mails do Ministério como spam. Então, eles são direcionados direto para a caixa de spam, o lixo eletrônico. E eu, eu tive numa, num encontro. É, do Congemas, né? lá na região sul, agora no início do mês, e muitos questionamentos em relação a isso, dos gestores falarem que realmente o nosso e-mail estava nessa caixa de spam e lixo eletrônico, e todos eram da extensão do Hotmail. Então, eu peço só para sempre verificar nessa caixa se o e-mail não está lá. Perfeito. Uma outra pergunta: olha, é, o, a, a minha carteira do idoso não está mais disponível no suas web? É, como é que eu faço para acessar ah, o sistema? O Carteira do Idoso não tem mais o link dentro do SOS Web. Quando você logar, quando você acessar o sistema SA, ele lista ah, os sistemas que você tem acesso. Dentro desses sistemas, existe a opção Carteira do Idoso. Existe o link direto também. Aplicações, sem e sem cedilha, .mds.gov.br, barra Carteira Idoso. Perfeito. Sou técnico da secretaria. Como devo solicitar login e senha de acesso aos sistemas da rede Suas? Entre em contato com o seu administrador titular e adjunto do município. Ou seja, não adianta procurar o Ministério. Correto. porque é o <laughs> técnico que vai identificar né se essa pessoa pode ter acesso e quais são os sistemas que essa pessoa vai poder é, entrar e se fizer audição ou se é só para consulta é, é, é o titular e o adjunto que tem como fazer essa avaliação não nós do MDS até o privilégio né até se pode acessar privilégio. tal coisa se não pode Isso. acessar certo existe a possibilidade de acessar o CISPET e o jovem sem ter autorização a... É autorizado a nova gestão no Cad Suas? Não. A não ser que algum técnico ainda tenha a, a senha, né? Se o titular tiver antigo tiver delegado essa permissão para algum técnico. Mas a gente recomenda que seja é, acessado esses sistemas. Pelos titulares de adjuntos, para poder verificar se o sistema está correto, verificar o seu funcionamento e quem é que, dos técnicos, que vão poder ter acesso a esses dois sistemas. Tá, então só para a gente entender, vamos supor, a prefeitura elegeu agora o prefeito novo, trocou todo mundo, e então esse pessoal, se não se cadastrar, não tem acesso. Não, não tem acesso ao sistema. Eles precisam, se não tiver ninguém atualmente no município, é necessário entrar em contato com a central de relacionamento do Ministério, através do telefone do 0800-707-2003. E informar que não existe mais ninguém na secretaria, né, no município, com acesso aos sistemas. Eles vão fazer toda a identificação da pessoa e dar uma permissão para uma pessoa né, fazer a atualização e depois o titular e o adjunto dão andamento ao processo. É importante destacar que é, esse é um procedimento novo que via. É acelerou o processo de troca de gestão. Inicialmente eles mandavam uma documentação, um ofício, uma documentação para o MDS. Esse procedimento não é mais utilizado. A gente, o procedimento agora é entrar em contato com a central 0800 707 2003. E para que as pessoas fiquem mais tranquilas no município, quanto tempo demora para entre você fazer o cadastro, receber sua senha, estar autorizado para poder fazer essas modificações? Ele é o, o cadastro, a partir do momento que eu fiz o cadastro no CadSuas, depois eu fiz o cadastro no SA, automaticamente o sistema envia um e-mail com o usuário e senha inicial para essa pessoa. Então, ele é rápido o processo, mas desde que eu esteja também cadastrado no sistema de autenticação e autorização para poder receber a senha. Não basta eu estar só no CadSuas. Quem está no CadSuas não recebe login e senha se não estiver no SA. Não recebe. Não recebe. Perfeito. É, como acessar o demonstrativo dos anos anteriores? O demonstrativo dos anos anteriores está dentro do sistema Suas Web. Então, basta acessar o Suas Web, tem o menu Plano de Ação e o menu Demonstrativo. Lá é possível consultar todos os demonstrativos de 2005 até o último ano. Perfeito, gente. É, muitas perguntas chegaram, mas o nosso tempo está chegando ao fim. Eu vou pedir aos nossos convidados que façam as suas considerações finais, começando por você, Frederico. Fica à vontade. É, eu agradeço a atenção de todos e a oportunidade de estar aqui é, e esclarecer questionamentos essenciais sobre a rede suas. É, minha consideração, o, meu, o que eu peço atenção aos gestores. É a atualização cadastral no Cade Suas. Ele é o passo inicial para acesso aos sistemas do SA. Atualizem os seus cadastros para poderem ter acesso aos sistemas e aí poder fazer o preenchimento dos sistemas da MDS. É, no, é, é, Camila, por gentileza, suas considerações. Eu gostaria de agradecer a atenção de todos que estão nos assistindo, que vão nos ver nos, nos reprises. É muito importante esse contato que a gente tem com vocês para poder explicar e tirar todas as dúvidas. Nós estamos à disposição no Ministério para esclarecer qualquer outra dúvida que não tenha dado tempo da gente responder aqui, ou pelo 0800, ou pelo e-mail da rede. .suas. Qualquer Coisa que precisar, a gente está lá à disposição para auxiliar na gestão da, do Sistema Único de Assistência Social. Obrigada por, pela participação de vocês. É. Acho que vocês foram muito claros. Foi realmente muito importante para todo mundo. Obrigada. Obrigada, Adriana. É. E o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome agradece a parceria com a TVNBR e a sua audiência em todo o Brasil. É sempre muito bom estar com você. Até a próxima teleconferência. thank you